Bom dia, meu povo. Gente, segunda-feira gelada. Eu não imaginei que estivesse assim, porque eu olhei o sol saindo, mas está muito, muito geladinho, gente. Eu nem sei quantos graus está agora. Mas está bem gelado. Eu tô vendo até umas pessoas com touca, sobretudo. E eu estou com essa blusa, mas eu tô com uma outra por baixo também. Mas eu estou vendo o pessoal bem agasalhadinho. Acho que eles devem ter olhado a. Agora tá melhorzinho no carro porque a gente liga o aquecedor, né? Mas tá ventando bem lá fora também. Gente, vamos lá. Segunda-feira iniciando. Uma semana abençoada, na verdade, iniciou ontem, né, gente? E já iniciou a semana abençoada porque eu iniciei ontem na casa da minha prima, meus primos lá que eu gosto tanto. E foi um domingo assim, gente, eu estava precisando muito sair um pouco. Então foi um domingo assim abençoado mesmo, porque quando nós estamos junto com pessoas abençoadas, não tem como errar, né, gente? Não tem como o nosso dia não ser abençoado. E ontem foi assim um domingo assim muito, muito abençoado. Aí cheguei em casa, galerinha tava assistindo o jogo, né? Que a minha filha, todos sabem que é palmeirense. Ficou muito nervosa, muito estressada com o resultado do jogo. E no final tudo acabou em pizza, né, gente? No final tudo acabou em pizza. E quem se deu bem nessa foi a Cinderela, porque as pizzas ficaram, o que sobrou ficou em cima da mesa. Ficou má, eles pegaram três pizzas e sobrou bastante pizza doce. Pegaram pizza de chocolate, de brigadeiro. E a pizza salgada, gente, a Cinderela mandou ver. Cinderela, hoje de manhã as caixas estavam abertas. Não tinha pizza doce mais e a pizza salgada só tinha dois pedaços. E então a Cinderela comeu muito. Eu tô até preocupada com medo dela passar mal. E estavam assim, gente, bem tampadinhas. Ficaram em cima da mesa lá fora? Ficaram. Porém, as cadeiras estavam todas bem encostadinhas na mesa, que daí não tinha como ela subir. Mas ela é danadinha, gente. Uma coisa que ela nunca fez, ela empurrou as cadeiras para afastar da mesa e subiu. E ela subia, pegava, comia, descia, tipo assim, pegava, descia no tapete, que ela gosta de comer no paninho, enchia a barriguinha, largava pela metade, comia só a parte do recheio, subia de novo, pegava, e assim foi, gente. Cinderela fez a festa. Mas é isso aí, bora. Hoje é um dia também abençoado. Hoje é o dia que eu vou tomar minha primeira dose, gente. Todos sabem, né? Apesar que eu estou com novos inscritos no canal, mas todos sabem que eu sou professora, para quem ainda não sabe. E hoje é o dia da minha idade, que é de 45 a 59 anos. Eu, como vou fazer 47, então hoje é o dia de eu tomar minha vacina, gente. E é isso aí. Um grande abraço a todos e bora lá com a gente. Bom dia, turminha. Tudo bem com vocês? Professora está de volta, morrendo de saudade de vocês. E hoje nós vamos iniciar uma semana, né? Estamos finalizando já o nosso módulo 2. A professora Simara atendeu vocês durante esses dias aí. Fiquei muito feliz com a participação de vocês, mas também fiquei muito triste em chegar na sala de aula hoje e verificar na caixa ali que tem alunos que não buscaram ainda o módulo 2, a apostila. Isso significa que não estão assim preocupados, né, com o aprendizado, mesmo à distância. E eu acho que não podemos, né, pessoal, agir assim, porque nós sabemos que a vida é corrida, nós temos inúmeros problemas, né? Mas nós temos que nos organizar, temos que tentar tocar a vida, não podemos estacionar, não é verdade? Então, gente, quem não providenciou ainda de vir buscar essas apostilas, faça favor de chegar até a escola, porque querendo ou não, nós temos sérios problemas com crianças que não estão nem tentando fazer as atividades em casa, porque a criança não vai conseguir seguir quando retornar às aulas.
Ô, Jesus, ambulância passando, a professora teve que cortar um pouquinho. Senhor, coloque as mãos, né? Que não seja nada sério, não é verdade? Mas vamos lá, gente. Bora lá para mais uma semana, tá bom? Quero que vocês participem bastante da aula. Essa semana nós iremos estar fazendo aquelas aulinhas extras, que foi atividade, junto com a apostila, tá bom? E bora lá para mais uma atividade, aulinha de português. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a música, tá? Sobre uma música. É a aula 30 e. Deixa eu ver aqui. É aula 34, tá? Língua portuguesa hoje será. Era uma vez. Então hoje nós vamos falar sobre aquela música Era uma vez. Então nós vamos ouvir, vamos assistir também algumas imagens. E a aula de português é bem curtinha, é interpretação hoje, tá bom? Vamos fazer um desenho. E é isso aí, gente. Bora lá para mais uma semana. Muita saudade de vocês. Gente, olha que eu vou vacinar, ó. Ó, minha declaração aqui, ó. A galera, todo mundo, ó. Todo mundo quer vacinar, ó. Todo mundo. Ela, gente, ela tá morrendo de medo de tomar vacina. Ela tá fazendo. Ó, a galera. As Maurizes, as Mauriette. Ali, ó, a outra também, cagando as calças de medo de tomar vacina. Já vou filmando, ó. Ó, gente, vamos tirar a fotinha. Vamos tirar uma fotinha? Isso. Sobe, vamos tirar foto. Vamos tirar. Uhul! Vamos ficar imunizados. Já passou um filmando e fala as professoras aglomeradas. As professoras aglomeradas. Ó, vamos vacinar, ó. Vamos todo mundo virar a costa depois, ó. As cu... Pode ficar só assim também, qualquer coisa. Eu vou bater isso. Ali. Acho que eu vou nesse daqui. Mas que tal as papotas? É. Deixa eu baixar o rosa aqui. Não vai ficar bonito na minha foto, não. Tem que estar chique, gente. Tem que estar plena até na foto. Obrigada, amor. Só agora eu preencher aqui. 24 de agosto, a segunda dose. Pode ser que dê febre, dor no corpo, às vezes diarreia. É reação normal da vacina, tá? Pode tomar um dipirona, paracetamol para dor e febre.